novidade pra vocês. Top Criminal tá de volta no Free Fire e é isso. É novidade pra caramba, né? Novidade, né? Tem as cores que a gente já conhece e tem também uma cor nova, né? Especial, tá maravilhosa. Exato. Então faz o seguinte, corre nas redes sociais do Free Fire pra você ficar, ó, por dentro de tudo que tá acontecendo.